falou que tinha mão pesadinha, falou que era bom de Muay Thai, também era. Fala aí, mano. Meu irmão, a luta foi boa, graças a Deus. É isso aí, muito treino, muita dedicação, é isso que dá. Vitória, vitória, vitória. É, tá de parabéns pro atleta que tem chão, um cara que sem discussão é um atleta de alto nível. Mas é isso aí, como eu falei, ele é bom, eu também sou. Certo? Teve que finalizar duas vezes, né? Oi? Teve que finalizar duas vezes. Pois é, finalizar duas vezes, ele disse que eu bati no olho dele, eu não vi. Se eu bati realmente, vai ser desculpa. Mas é isso aí. É coisa de luta. Finalizei de novo, mostrei que meu jiu-jitsu está muito superior ao dele. Parabéns aí a todos.